Amado vovô Cipriano, me diga se o desencarne é o nosso fim. Minha querida filha, não se pode dizer que é o fim, o final de tudo, o mesmo que silêncio infinito, onde não haja a continuação daquilo que foi iniciado e encaminhado. Mas podemos sentir a passagem se nós quisermos. É só viver a oportunidade de se estar neste mundo interiormente amando o semelhante. Para tanto se faz necessário se amar muito, sem desconfiança de si mesmo. Amar é sentir tudo de bom que se produz, com reflexo para aqueles que estão desejosos do saber real, honesto e verdadeiro. A morte física, a morte da matéria, é um pesadelo de um sonho bom, que é o de se estar vivo. Mas será que estamos vivos realmente, ou apenas adormecidos numa felicidade passageira e ineficaz ao entendimento maior? Não devemos temê-la, filha, e sim respeitá-la como sendo o deslumbramento de uma continuidade maior de nós mesmos, como o abrir dos sentimentos sinceros, verdadeiros e bem-intencionados. Não a queremos, pois se nos foi dada a oportunidade de viver, que seja então de bom proveito, para que quando ela chegue, venha mansa, suave e tranquila, e possamos então absorvê-la como o continuar vivendo, que deve antes de tudo ser o objeto sincero de amar e servir a Deus, hoje e no amanhã.